คือหรือเปล่าเบาๆนะมันทำบ้าปล่อยเลยผมเย็นอ้าวเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวหนังขับว่าบ่เห็นตีนเลยไปโอ้ sorry no no เดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็ตัดอยู่กันแน่Boa noite, chegamos aqui em Vientiane, que é a capital do Laos. Quase 10h30, saímos 14 horas. E agora vou pro rosto. Pegar um tuk-tuk aqui, só aguardando mais uns passageiros e a gente já vai sair. Thank you. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye bye. Yeah. Nah. Começou chovendo aqui em Vientiane, que é a capital do Laos, e eu saí cedinho do hostel, peguei um tuk-tuk e o trajeto deu 24 km até a fronteira aqui com a Tailândia. Então esse é o ponto de saída por terra da parte sul do Laos para a Tailândia. Então agora eu comprei um ticket de ônibus, já fiz a saída do país, já carimbaram ali a minha saída do Laos e agora eu peguei um ticket de bus para fazer esse trajeto, passar a ponte, que o rio é largo, então é um trajeto longo, e a imigração para a entrada na Tailândia também é um pouquinho depois da ponte, então acredito que deve estar uns 2 ou 3 quilômetros, então esse ônibus vai levar até o outro lado. No, thank you. That's it. Hold on, honey. No, no. Hello. Hello.
perdi meu trem por praticamente 15 minutos e por um vacilo meu. Eu acordei e fiquei um pouco mais na cama, estava muito cansado, que tinha acordado os últimos 3 dias, 5 da manhã, em Luang Prabang, para ver o ritual dos monges. E aí fiquei um pouquinho e acordei, começou a chuva, atrasou o tuk-tuk. Bom, vacilo mesmo, não tem como se desculpar. Agora estou tendo que fazer uma caminhada de 4 km até a estação de ônibus para ver se tem um ônibus que saia de dia ainda, de manhã, para Bangkok. Porque os tuk-tuk na saída lá quiseram meter a faca, então... Vou ter que ir na pernada. 4 km, não é muito, não tá tão quente. Mas mochileiro é assim, então é sofrimento até vir o paraíso. Procurando uma cafeteria agora. Pô, achei agora. Então eu tenho voo amanhã às 7h45 e preciso chegar hoje de noite em Bangkok. O trem que tem disponível agora é só às 19h, chega em Bangkok às 6 da manhã. Então fica muito apertado, muito risco de perder o voo. Vou até a estação de ônibus, ver se eu acho uma passagem mais cedo. Consegui a passagem para as 11h30. Acho que a sorte acompanha os vagabundos. Tive mais sorte do que juízo dessa vez. Ah, coisa boa. Garantido meu voo para Ho Chi Minh. Depois de 4 anos, estou voltando para o Vietnã. Bom, acabamos de chegar aqui no Vietnã. O rapazinho aí veio me oferecer uma carona na escuta, mas eu não sei os preços ainda, como é que tá o... Então, e é pertinho do hostel, do aeroporto, uns 3 km, não tá muito quente. E, bom, cheguei e a sensação que eu queria dizer, comentar de uma escala de 0 a 10 em entusiasmo, com 12.